Sometimes the changes that we so badly long for disappoint us. It's good to have the reliable and consistent CS Go Fast with its most profitable cases, familiar classic games, a generous bonus system for leveling up. Thank you. Epic case battles, a trusted trading platform. Nice try. Counter-terrorists win. Boa, Forenzica. Não, DeLonge, vamos voltar. Eu tava vendo hoje, mano, a Detona já ganhou 100 mil dólares em premiações, mano. Eu nem fazia ideia que era tudo isso. 100 mil dólares em premiações. Que dá 3 milhões de reais. Tem um banheiro. Pega, morto, safado. Já. Ih, rapaz, já era. Meu time é muito bom. Já matei caminhão. Fundo tem. Dois caminhão, dois. Que beleza! Rua. Nossa, time bom, velho. Ajuda a rua. Tá rua. Vou comer banheiro aqui. Caminhão. Faca. Vamos. Êêê, que time bom! Obrigado, senhor, por esse time que me deu. Bê. Eu vou abrir o B. Mango Deus, por cima. Ó, vai. Eu smokei errado, velho. Pra cima. Calma que tá tudo certo, hein. Tem uma AK no meu corpo aí, mano, se alguém quiser pegar. Aqui já foi, entramos. Vou plantar. Planta. Céu, tem. Deus, eu matei cagado aquele cara. Céu. Último tá céu. Último céu. Posso fazer um ace? Claro. Eu não quero, não. Vou deixar ele morrer lá. Toma. Ele tá morto. A Bruna também tá morta. Foi igual, Boom. Corre! Ah, já tô aqui. Nem precisa. Ai, queimei. Vestiário. Vestiário. Nossa, não morre. Ô, pega esse 4 aqui. Eu tô zoadinho. Boa, clã. Bru, pega a volta da liga aí, ó. Tem um dando bomb. Só marca o walk. Aí o cara que abre porta aí. Smokei. Tem um bomb aí, ó. Matei o bomb. Boa. Tá lá, tá aqui, bro, tá aqui. Nice. Matei um forte. Galera, tô de AK. Vamos resetar o round e ir com calma em cima da minha arma aqui. Vou trabalhar pra B aqui, tá? Fico B. Encolando. Fica B, Bru. Vamos trabalhar pra B. Vou abrir sapão aqui na mira. Vem comigo, DKZ, na mirinha? Claro, pai. Vem, Bru. Segura aí, cimento, vocês. Tô. Eu abro forte. Nada direito. Eu molotovei, tóxico. Nossa, Bru, linda! Pegou onde? Só entrar B agora. Que? Linda, céu. Céu alp, galera. Foi pra esquerda. Tem smoke. Putz, não dá pra passar. Tóxico. Beleza, bebê. Que você fez aí? Fala pra nós. Clipe isso aí, na moral. Onde que foi a skill? Mano, vou trabalhar pra essa liga aqui um pouco atrasado. Faz um barulho aí no meio, um pouco ali no meio. Talvez tenha alp, hein. Avançada aí. Faz smoke de quem? A smoke do meio, você pai dele. Liga.
aqui no meio. Caralho, falou cagado essa bala em mim, liga, mano. Vai subir outro liga, cara. Ah, tá avançado aqui, mano. Nossa, três pra... Esgoto. Calma. Bru, um rua. Sim. Fica brincando com ele que eu vou matar o liga aqui. Sapão. Eu mato o liga, Bru. Onde que foi, Bru? Morri. Banheiro. Toma do banheiro, ela. É, ok. É um B. Bora. Eu e você. Não, impossível tá dois, mano. Vai lá, mata, ó. Plantei. Cimento tá aberto, tá? Tá vendo? Vazei. Cimento. Tô dando a volta aqui. Nesse meio tempo ele pode ter caído cimento. Liga. Bora, galera. Joga. Ah, é pela liga. Isso, pela liga. Banguei pra vocês, vai. Era cimento, bro. Um tóxico. Calma, bro, calma. Chegando com você. Peguei ele, vamos. Tem um liga. Smoke água é deles, hein. Smoke céu. Linda. Não, smoke tá ruim. E água. Beleza, healer. Boa, Bru. Busca em casa. Busca! É o último. Último round de TR. Ó, pessoal, vamos fazer diferente esse round. Vamos passar todo mundo fundo. Todo mundo fundo, sem tacar granada. E arquinho ali, a gente vai na mira. Você me dá um bucho lá no fundo, mano? Sim. Vamos dominar ele primeiro. Não taca! Meu Deus, parece que eu falo grego. Tem algo. Senão os caras têm informação nossa, agora o cara já pediu back. Tô pulando, agora joga normal aí. Aqui fundo, cuidado. Subiu liga, sim. Tá pra rua, vou pegar ele. Peguei rua. Um alp bomb. Tem flash pro fundo? DKZ. Aperta, perto. Banga. Boa. Alp na direita. Nossa, dois aí. Alp lixeira e um no bombe. Ah não, matei. Alp lixeira. É esse cara preso e o outro. Trinta segundos. Oxi. Acho que só dá tempo de ir agora. Mano, foi só pra mim ou pra vocês apareceu o lagado também, mano? Não, apareceu, você lagou aqui. Pra mim sim. Ué? Que loucura, velho. Ué. A partida cancelada, uma interrupção da rede, eu tô com o cancelamento da parte. Ganhamos! 7-5, galera. Vamos. Tá bom, ganhamos, velho. É vídeo, deixa o like mesmo. E a GG Easy abraço, moleque. Sai no pinote. Esses bonecos sem braço na posição de bote. MNE é rap god, CSR é tap god. Maluco, é patente alta e nem precisa de bigode. Então, strafa, banga, ruxa, mata. Puxa uma jiggle e dá um giro.